caiu vários eucaliptos aqui. Interditou toda a rua, fiação. Caiu vários postos de energia aqui também. Tudo interditado. Não passa nada aqui. O pessoal está um pouco isolado. Graças a Deus ninguém ficou ferido. Mas isso que aconteceu. Esse é o telhado de um mercadinho, numa padaria aqui da vila aqui. Então do TT caiu tudo aqueles eucaliptos da curva lá, é? Caiu, a maioria foi. E ali é baixo, né, cara? Não era pra ter derrubado, né? Tem um lugar que você destrava ali e abre com a mão. Passagem.